Olá, meus amores, tudo bem? Hoje vou fazer um pão caseiro de liquidificador e vai calabresa. É super fácil, vocês vão adorar. Mas antes de começar, já se inscreva no canal, deixe o seu like se você já gostou da dica de hoje. Então, bora lá começar? Vou começar cortando a calabresa, aliás, já comecei a cortar. Estou cortando em quadradinhos de uma calabresa tamanho médio. Agora é só levar à frigideira para fritar. Não precisa colocar azeite e nem óleo. A própria calabresa solta um óleo que acaba fritando e deixa bem douradinho. Já está bem fritinha a calabresa, eu vou retirar o óleo com uma escumadeira e transferir para outro recipiente e reservar. Agora vamos fazer a massa. No liquidificador eu vou colocar o leite, o ovo, vou colocar o açúcar, o sal, o óleo primeiro. Vou colocar o sal e vou bater até ficar bem homogêneo. Já está pronto, agora eu vou desligar e transferir para outro recipiente. Vou colocar em outro recipiente a farinha de trigo, o fermento para pão, um pacotinho inteiro, vou dar uma mexida. É uma receita bem fácil e bem prática também. Esse pão ele fica mole, não precisa sovar. Agora eu vou colocar a mistura do liquidificador e vou mexer. Vou misturar. Esse é aquele pão que não precisa colocar na mesa para sovar e nem enfiar a mão na massa. Gente, com um garfo ou uma colher é só mexer. A massa ela fica bem mole mesmo. É assim que fica. Olha que bonita que fica a massa. Agora eu vou colocar a calabresa bem sequinha e vou envolvê-la em toda a massa. Pode incrementar colocando pedacinhos de queijo. Fica bem gostoso. Agora eu vou colocar numa forma de buraco no meio, mas pode ser naquela outra forma de pão mesmo. Sabe aquela outra forma retangular, compridinha? Então, pode ser colocada naquela forma. Essa forma, ela tem 20 centímetros de diâmetro. Agora eu estou jogando orégano e também parmesão. É a gosto, se vocês não quiserem colocar, não precisa colocar. Vou cobrir com um pano e vou deixar crescer por mais ou menos 30 minutos. Vou deixar até dobrar de volume. Já dobrou de volume, agora é só levar ao forno 200 graus de 40 a 45 minutos, aproximadamente. Aí vai depender do seu forno, né? Cada um conhece o seu. Bolo pronto, olha que lindo que ele ficou. Não é bolo salgado, é pão salgado. Agora é só
deixar esfriar e desenformar. Agora eu vou cortar para vocês verem. Ele fica bem macio esse pão. Olha, com um cafezinho. Que delícia! Então é isso, chegamos ao final de mais uma receita. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe o seu like se você gostou e até a próxima. Tchau, tchau!